estás convidada na próxima semana para uma farra com a música do Bana. Vá para os lados da Praça do Camões, mesmo em frente à Casa dos Balcões. O sítio chama-se do Beach Sport Club, fica a 200 metros do Rádio Clube. A entrada é livre desde que logo estás, a fim de pendurares em casa a tristeza. No meio do perfume da cerveja, perdes a forma em troca a ideia. Percorres o salão de canto a canto, em cada passo às mãos do teu encanto. Tu repassas por mim e pelo Zé, voltas ao dó e saltas para o tó. De volta então passas para o lá, entre o fá, o locas e a lalá. Meu raio de luz faz com que o mar escreva o nome da cidade na areia. Entre o som e os olhares chegam prendadas as meninas da restinga. Mais atrás, pois, onde mansinho, pouco a pouco, os candidatos que pretendem o seu ouro, preciosos, atiram-se à Cristina, mas logo acabam por cair na piscina. Lá pelas 11 entra um raio de sol que leva cada um dos rapazes